Alô, alô, fala aí, meu irmão. Tá me ouvindo? Alô, alô, câmbio. Alguém na escuta? Opa, e aí, beleza, velho? Testando aí, ver se esse fonezinho aqui tá bombando. E aí, já chegou em casa ensopado da chuva, mano? Show de bola, hein? Bah, eu louco pra chegar em casa também, hein? Fazer um shima e sentar e dar aquela jogadinha, né? Marota. Agora vai noite adentro. Tomar um chimarrãozinho primeiro, depois abrir aquele vinho, né, velho? Sim, mó chuvão, né, mano? O Fucão também, não dá pra enxergar nada, velho. Fuca com chuva é foda, né? Embaçado. Não se vê nada nos limpadores, velho. É tenso. Ó, chegou o tanque Cocoricó. Eu daria tudo para ver você vencer ele na frente de todo mundo. Escuta, hoje vai Já matar os noobs cansei mais do tarde, velho. teatrinho de humildade do cara. Hoje podia matar uns, né? Boa. Que hora mais ou menos tu vai entrar pra jogar? Aí pelas 10? Mais? Lá de moto é embaçado aqui, velho. Depois eu leio ali, velho. Tô de olho aqui na tela que aqui de moto é osso. Já te respondo. Eita porra, cara. Ruim a pilotagem dessa motoca aqui, mano. Que bom que te tirei do caminho. Com licença aí, meu irmão. Puta que pariu. Ah, mas deu mais uma challengezinha ali, marota. Ah, dá licença, velho. Ponta aí, meu galo. Vai, cacete. Não. Ah, puta da finaleira.